Uma raposa caça silenciosamente, um cervo ouve o perigo. Para eles, o silêncio é consciência, uma ferramenta para a vida. O oceano profundo é outro reino de quietude profunda. À medida que você desce, a luz diminui e a quietude cresce. Baleias cantam baixo, águas vivas flutuam silenciosamente. Esse silêncio subaquático é antigo e misterioso.